uma cidade movida e iniciada pela fé do povo católico, pela devoção à Nossa Senhora Aparecida. Tudo começou em 20 de março de 1922, quando um vigário redentorista rezou uma missa na sede da Fazenda Santo Antônio. Ali, os proprietários do espaço, José Cândido de Queiroz e Dona Maria Elias de Jesus, perceberam o quanto era necessário se criar um local mais amplo para a prática da fé. E para isso, contaram com a ajuda de outros moradores da região. Abrão Lourenço de Carvalho, Antônio Batista de Toledo e Benedito Batista de Toledo. Cada um deles contribuiu com um pedacinho de terra, daquela região que na época tinha como vizinhas Trindade e Campinas, que hoje é bairro. Tudo isso está escrito num pequeno caderno, de maneira simples, e que pesquisadores tentam sempre aprofundar em busca de mais detalhes. Começando a construção da igreja, né, que foi o marco inicial dia 11 de maio de 1922, ela terminou em 1923. Esses fazendeiros locais construíram as suas casas ao redor da praça e assim começou a cidade Aparecida de Goiânia. Eles dedicaram a vida à igreja e também foram doadores posteriormente de lotes, de terras, de materiais, mas eu creio que a maior doação foi a caridade, de cuidar, né, e o amor ao cristianismo e à nossa igreja. As pessoas moravam em fazendas, então o ambiente extremamente rural, e a partir daí houve a necessidade, surgiu o desejo de levantar uma igreja em homenagem à Nossa Senhora. Os fazendeiros se juntaram, famílias fizeram parceria, doaram terrenos, começou-se então a reunir forças para a construção da igreja que hoje, ora, vocês estão vendo de pé e sendo restaurada. Cento e dois anos depois, familiares dos doadores do terreno ainda moram no mesmo lugar e acompanham de perto todo o desenvolvimento da cidade. Neta de João Batista, a Dona Maria tem Aparecida até no próprio nome. Ué, a gente acompanha conforme a gente dá conta, né? Que o desenvolvimento, ele faz parte, ele é bom, né, em tudo. Naquele tempo, a gente reunia nas fazendas, na cada época, cada dia da semana, a gente reunia na casa de um parente, na casa de um tio, as primas, prima reunia ali. Mas naquela época, você brincava, era de cozinhadinho, era de fazer o balanço lá no pasto, nas árvores de balançar. Então, o divertimento da gente era aquilo, não é igual como foi desenvolvendo. Queria que a senhora falasse, o que, que a igreja matriz representa na vida da senhora? Tudo. Se eu for te contar, um dia é pouco. Entender que a fé deu origem a uma cidade talvez pareça estranho para uma pessoa ou outra. Mas para a Dona Aparecida, que também tem esse nome por conta da padroeira do Brasil, é muito tranquilo compreender e explicar. Ela não teve a oportunidade de conviver muito tempo com seu José Cândido, mas foi o suficiente para conhecer e aprender muito com a fé do avô.
ele rezava sem parar. E quando ficou doentinho, ficou ruim, ele falava para os filhos que chegavam: agora vamos reunir para rezar um terço e pedir a vitória da gente, né? Pedir que a gente tenha companhia, que a gente fique junto. Cada um levava um pouco de coisa, de comer. Era muito, assim, muito pacífica a casa dele. Eu achava meu avô fantástico. Com a ideia dos fiéis católicos já em execução e com a colaboração de outros moradores da região, Aristide Frutuoso também quis deixar a sua contribuição. O cruzeiro, fixado há 102 anos no local onde a igreja matriz seria construída, segue no mesmo lugar. Assim como o santuário, ele também passa por uma restauração. Foi diante dessa cruz que foi rezada a primeira missa aqui no município. Então ele tem um marco histórico, porque a partir da cruz aqui se demarcou a fé católica, a devoção à Nossa Senhora. E toda a religiosidade, né, ficou marcada por esse início, né? Pessoas, elas vêm de longe, né, trazendo até promessas, né, deixando aqui as suas intenções, colocando nos pés do altar orações, pedidos. Mais antiga que a capital, Goiânia. E mesmo com bairros anexados, Aparecida tem seus traços marcantes. O semblante de um povo simples, guerreiro e independente. Costumes que são preservados, tradições mantidas, mesmo com uma cidade centenária e em pleno avanço. A igreja se confunde muito com a cidade de Aparecida. Foi doada ali um pedaço de terra onde construiu a igreja, a primeira missa celebrada ali, então... As raízes são essas aí. Nós temos o nosso grupo de catira, que é os Filhos de Aparecida, que está fazendo sucesso aí até hoje, as cavalgadas. E agora estamos restaurando o Santuário Aparecida, que é para agora, nesses 102 anos, agora no mês de dia 2 de junho, devolver para a população uma igreja totalmente restaurada, para contar um pouco da história da nossa cidade. Precisa daquela igreja, está bem bonita, como vai ficar.